Puxa pro lado, puxa. Só puxar a mão aí. Isso. Vai, Bia, vai. Se quer só andar, tá mais preocupado, né? Tira a foto dela. Vai pra lá, cara. Vai, Bia. Esqueceu. Upa. Não, não. Vai tocar de boca, Lu. Vai, Lu. Guilherme. Já sei. Pode levar a vontade. Vai, Lucas. Vai devagar.